Hello, students. How are you? Olá, estudantes. Como vocês estão? I hope you are very well. Eu espero encontrá-los muito bem. I am an English teacher. I am Elsa Silva. Eu sou Elsa Silva, sua professora de inglês. Welcome to our English class 4. Sejam bem-vindos à nossa aula de inglês número 4. Ok? Eu sou parda, cabelos crespos e castanhos, de tamanho médio. Meus olhos também são castanhos e tenho uma estatura média. Hoje, estou com uma blusa branca estampada na frente, brincos com pedras brancas, óculos com haste vermelha e o guarda-pó branco. Na parte de trás do vidro, vocês podem visualizar as logomarcas da Prefeitura de Feira de Santana e da nossa Secretaria de Educação. Vamos então começar a nossa aula de hoje. Just a moment, please. Só um minutinho, por favor. Hoje, vamos dar continuidade ao debate sobre diversidade cultural. What are we going to learn today? O que vamos aprender hoje? Vamos utilizar as expressões de cumprimento e despedida em inglês. E aí, gente, nós vamos aprender uma série de curiosidades interessantes sobre como as pessoas se cumprimentam e se despedem ao redor do mundo. Além disso, vamos explorar ambientes virtuais e ou aplicativos para construir repertório lexical através dos desafios. E continuar investigando o alcance da língua inglesa no mundo, com foco em países que tenham essa língua estrangeira como idioma oficial. É claro que, para tornar nossa sala de aula virtual um ambiente saudável e produtivo, a gente tem que ter sempre isto em mente: encontrar um lugar tranquilo para estudar. Fazer todas as atividades solicitadas, manter sempre uma rotina de estudos. Então, você pode escolher aquele horário que você acha que você está mais disposto para aprender e, neste momento, realizar todas as tarefas solicitadas. Não se esqueçam que assistir às aulas mais de uma vez é importante para garantir a aprendizagem. E é claro que dúvidas surgirão naturalmente. Vocês devem anotar essas dúvidas no caderno para tirá-las na primeira oportunidade que tiver com seu professor ou sua professora da escola onde você estuda. Separe todos os materiais necessários para fazer as anotações e sempre tenha em mente que é importante a solidariedade, não somente nesse contexto, mas durante toda a nossa vida. Por isso, vamos ajudar o colega que está com dificuldades. E seja sempre gentil com todos. Vamos encorajar e animar uns aos outros. Posso contar com vocês? Let's go! Vamos seguir em frente. Olha aí a dica para que vocês possam organizar o caderno de inglês. Coloca lá no cabeçalho: school, nome da escola, student, o seu nome, grade, a sua série, date, a data da nossa aula, theme, o tema da aula de hoje, diversidade cultural. Segue mais algumas dicas. Class exercise. Você pode utilizar este título quando você for realizar tarefas da sala de aula, as tarefas que nós estamos fazendo durante a aula. Homework, aquelas tarefas que nós passamos para vocês realizarem em casa sozinhos. Doubts, as dúvidas que surgirem, anote no seu caderno, ok? Vamos pensar um pouquinho sobre o tema da aula de hoje. Hello! How people greet each other around the world? Como será que as pessoas se cumprimentam ao redor do mundo? Será que é como aqui no Brasil? Pensa um pouquinho. Anota aí no seu caderno a sua opinião. What greetings are you typical in your country? Quais
quais são os cumprimentos mais comuns aqui no Brasil, aqui em nosso país. Então, vamos pensar um pouco, durante a aula de hoje, sobre esses dois questionamentos, para ampliá-los, ok? Vamos lá. Observe estas imagens. Eu gostaria que vocês pensassem aí junto comigo. A primeira imagem, Namastê, Índia. O que será isto, né? Que expressão é essa, Namastê? Namastê é uma forma de cumprimento utilizada pelo povo indiano. Observe como eles fazem para fazer o cumprimento entre eles. Put hands together in a pray position. Eles colocam as mãos juntas em posição de oração. E envergam o corpo para cumprimentar as pessoas. Diferente, né? Aqui do nosso país. Então, gente, essa expressão Namastê, a gente poderia traduzir como curvo-me perante ti. É um sinal de respeito ao próximo e à vida. Essa saudação, ela se originou da Índia. E é também bastante utilizada em outros lugares, como Nepal e também o povo hinduísta. Ao pronunciar a palavra, juntamos as mãos, né, as palmas das mãos, uma próxima à outra, como posição de oração, como eu já disse antes, aproximamos do coração e curvamos o corpo levemente para frente. Namastê. Ok? Mais uma aprendizagem para hoje sobre os cumprimentos ao redor do mundo. É o Hong. O Hong é um cumprimento da New Zealand, Nova Zelândia. Olha como eles fazem. Observe a gravura. Touch each other's nose. Eles tocam um nariz no outro. Uma testa na outra. O povo da Nova Zelândia, Maori, eles se cumprimentam com o Hong. Então, duas pessoas encostam narizes e testas. E eles acreditam que esse cumprimento é uma forma de demonstrar que um conhece a alma do outro, né? Conhece a pessoa no seu interior. Gostaram da aprendizagem de hoje? Vamos seguir, vamos aprender um pouco mais sobre os cumprimentos ao redor do mundo. Olha o que eu trouxe para nós hoje. Ways people greet each other around the world. Maneiras como as pessoas se cumprimentam ao redor do mundo. A handshake. A handshake é aquele conhecido aperto de mão, que nós também usamos aqui no Brasil, numa situação mais formal. O handshake é utilizado nos Estados Unidos, no Canadá, na Inglaterra, na Índia, mas na Índia só quem pode apertar a mão um do outro são os homens, as mulheres não. Na Zâmbia e aqui no Brasil. Outra forma de cumprimento, o kiss on the cheek, um beijo na bochecha, ó, beijinho, de um lado e de outro, muito comum aqui no Brasil. Apesar de que nesse momento a gente não pode fazer isso, para evitar e se proteger da contaminação do vírus, né, do coronavírus. Então, isso aí foi no passado. Depois que a pandemia acabar, a gente vai voltar ao kiss on the cheek, beijar na bochecha. E não é só no Brasil, né, também nos Estados Unidos, numa situação assim que as pessoas estão mais próximas, eles fazem isso no Canadá e em outros lugares do mundo. Olha o hug, aquele abraço apertado que tem muito tempo que a gente não dá aos nossos amigos, às pessoas que a gente gosta, porque a gente precisa se proteger. Mas a hug é muito utilizado esse cumprimento aqui no Brasil e nos Estados Unidos da América. E para finalizar, eu trago para vocês alguns cumprimentos que nós criamos para cumprimentar um ao outro dentro desse contexto da pandemia. O wave, que é quando a gente acena a mão. Atualmente, a gente pode, né, acenar a mão de longe, um para o outro. Elbow bump, que
É quando a gente cumprimenta o outro, ó, com a ponta do cotovelo. Foot shake, alguns, até com brincadeira também, bate um pé no outro. Então, esses cumprimentos e muitos outros foram criados dentro desse contexto para que a gente possa manter o distanciamento social tão necessário para evitar a contaminação do coronavírus. Ok, babies? Let's go! Have fun! Chegou a hora da gente também se divertir um pouquinho, comendo pipoca e assistindo a um filme. Eu quero que vocês assistam este pequeno filme, este pequeno vídeo, mas prestando atenção como é que as pessoas se cumprimentam em inglês e se despedem. Nós temos nesse vídeo os cumprimentos e formas de despedida mais comuns em países que falam a língua inglesa. Ok? Just a moment, please. Só um minutinho, por favor, que eu vou exibir um filme para vocês. Hi everyone, how's life today? Are you ready to learn English? So, our topic for today is about expressions of greetings and leave taking. Okay, let's restart! Leave-taking. Goodbye. Bye. Good night. Good night. Ok, students, gostaram do vídeo? Neste vídeo, vocês viram os principais cumprimentos utilizados por pessoas que moram em países que falam a língua inglesa. Então, vamos retomar e ampliar um pouco mais os conhecimentos sobre essas formas de cumprimento e despedida. Greeting and leave taking. Cumprimentos e despedidas. Então, gente, nos países que falam a língua inglesa, há cumprimentos que eles utilizam in the morning, pela manhã, in the afternoon, pela tarde, in the evening, pela noite, e at night, à noite. Eu já sei que vocês devem estar se perguntando por que é que eu falei noite duas vezes, mas nós vamos aprender já já, ok? Vamos começar pelo cumprimento da manhã. Good morning. Quando eles utilizam good morning como cumprimento? No período entre 1 hora da manhã ao meio-dia, aproximadamente. Noon, meio-dia. Após o meio-dia, eles passam a utilizar good afternoon, boa tarde, até o pôr do sol, sunset. Após o pôr do sol, eles se cumprimentam utilizando good evening, boa noite. Mas também existe outra possibilidade de você dizer boa noite, que é good night. E qual a diferença? Quando é que você deve usar good evening? Quando é que você deve usar good night? Segue a dica. Você utiliza good night quando você estiver em um determinado lugar, uma determinada situação, e você tem que se despedir da pessoa, você tem que ir embora. Então, em vez de dizer good evening, você diz good night. Trocando miúdos. Se você chega à noite em algum lugar e cumprimenta as pessoas de maneira formal, good evening. Quando você vai embora, good night. Outra situação na qual você também deve utilizar o good night
é quando você for dormir. Geralmente, quando a gente vai dormir, a gente diz boa noite para as pessoas. Então, se você estiver numa situação de uso da língua inglesa, você dirá good night. Ok? Existem também outros cumprimentos muito utilizados. Por exemplo, em situação informal. Hi. Hi is an informal greet. Então, hi é um cumprimento informal. Hello is a common greet for any time of day. Hello é um cumprimento comum que você pode utilizar em qualquer hora do dia. E para se despedir, as expressões mais comuns são aquelas que, inclusive, a gente usa aqui no Brasil. Bye, goodbye, ok? Let's practice. Chegou a hora do nosso desafio. Lembrando daquele material impresso que vocês estão recebendo da escola onde vocês estudam semanalmente, busque essa atividade de inglês. E essa atividade, justamente, ela se propõe para que você trabalhe um pouco mais as expressões de cumprimento e despedida em inglês. Vamos aprender a como nos cumprimentar em inglês fazendo essa atividade? Os greetings, que são os cumprimentos, são importantes para as nossas relações com o outro, seja através de gestos e ou palavras, para demonstrar delicadeza, coleguismo, atenção ou ainda agradecimento. Vamos identificar alguns cumprimentos e elaborar um desenho correspondente, conforme as traduções a seguir. Então, hi, hello, nós já vimos anteriormente. Good morning, good afternoon, good evening, good night, goodbye. Sorry é uma expressão que você pode utilizar para se desculpar por você ter feito alguma coisa e se arrependeu. Thank you, agradecimento. E you're welcome é uma forma também de você responder ao agradecimento. Aqui no Brasil a gente diz assim, obrigada, de nada. Lá eles dizem, thank you, you're welcome. E a expressão welcome eu utilizei no início da aula, vocês se lembram? Seja bem-vindo. Ok? Let's go. Vamos realizar esta tarefa. Então, em cada espaço, você escreve o nome do cumprimento e representa esse cumprimento ou com gravuras, que você pode recortar em sua casa, em qualquer material, que não precisa mais ser utilizado. Você pode também fazer essa atividade virtualmente, se você tiver acesso à internet, buscando imagens na pesquisa do Google e colando neste espaço. Ou se, por acaso, você não tiver acesso nem a materiais impressos, nem à internet, pode desenhar. Só não vale é deixar de fazer a atividade. Agora, não faz palitinho. Vamos nos esforçar e ampliar, e utilizar, e desenvolver essa habilidade de desenhar. Ok? Próximo desafio. Gente, tem um vídeo legal para vocês assistirem aqui em casa. Na semana passada, você descobriu os países que utilizam a língua inglesa como língua materna. Did you remember? Vocês se lembram da nossa aula sobre isto? Vamos assistir a esse vídeo criado na Jamaica, um país que tem o inglês como língua oficial. Assista ao vídeo e identifique algumas formas de cumprimento para esse momento de distanciamento social. Caso você não tenha acesso à internet, tente registrar em inglês como você mudou a sua forma de cumprimentar. Por exemplo, wing your fingers, air fist bump, air high five, air hug, entre outros. Aí você deve estar se perguntando, o que significam esses cumprimentos? Você vai aprender quando assistir ao vídeo. Esses dois personagens que estão aí estampados no slide, eles vão ensinar para vocês não somente esses cumprimentos, mas também outros que vocês podem utilizar neste momento que exige da gente o social distance, o distanciamento social. E vocês podem também usar a criatividade para criar um áudio ou um vídeo
utilizando esses termos. Lembrem-se que a Jamaica é um país insular, situado no Mar do Caribe, que compreende a terceira maior ilha das Grandes Antilhas. Os povos indígenas da ilha, os Taínos, chamavam-na de Xaimaca, em Aruac, ou seja, a terra da madeira e da água, ou a terra dos mananciais. Fica aí mais uma curiosidade, mais uma aprendizagem sobre este país que muito contribuiu para a nossa cultura, para as nossas crenças e nossos costumes, e um país que também fala o inglês como língua oficial. Ok? See you next class. A big hug. Um grande abraço para vocês. Bye!